chão, quanta lama! Ah, eca! É tanta lama que vamos afundar! Temos que atravessar esse banco de lama! Mas como? Alpha P! Em ação! Com minhas incríveis ferramentas alfabéticas, posso construir um caminho de pedra feito de letras. E então vamos poder atravessar este banco de lama. Muito bem, super leitores. Preciso que me ajudem a recitar o alfabeto. E então, prontos, alfabeto! A, B, C, D, E, F, G, H, I, que letra vem depois do I? J! O J vem depois do I, isso? J, K, L, M, N, O, P. Que letra vem depois do P? Q! Q! O que vem depois do P? Q, R, S, T, U. Que letra vem depois do U? V! V! O V vem depois do U. Muito bem! V, W, X, Y, Z. Nós conseguimos! Usamos nosso caminho de letras para atravessar o banco de lama. Estão de parabéns! Vocês acertaram! Lá vamos nós! Fiquem de olho nas super letras! Super letras! Estão vendo super letras? Que letras vocês acharam? C! I! Ah, é! Um C e um E! Bom trabalho! Temos que colocá-las no nosso super hiper computador! Com mais três superletras, teremos a super resposta da história! Cadê vocês, ovelhinhas? Aqui, ovelhinhas! Apareçam! Venham. O que foi isso? Minha nossa! Um tronco está bloqueando o caminho! Como vamos passar por ele? Super Chapeuzinho em ação! Minha cesta de palavras, posso transformar esse log em outra coisa. Vamos ver. Log. Uma palavra com og. Adoro palavras com og. Og, log, frog. São palavras tão legais. Fog, hog, jog. As palavras são demais. Og. Talvez outra palavra com og nos ajude a ultrapassar esse tronco. Que tal esta palavra? Vamos ler. Qual é a primeira letra? F! F! Que som o F faz? Certo! O F faz F, isso mesmo! E nós conhecemos o som OG. O que aconteceria se eu trocasse fog, neblina, por frog, huh? Incrível! Vocês são demais! Transformamos o tronco em uma rã. E nós podemos passar por uma rã. Ribbit, ribbit, ribbit.
Estão vendo superletras? Quais são? U, S, U e S. Agora temos que colocá-las no nosso super hiper computador! Com mais uma super letra, teremos a super resposta da história!